Ah, o Corinthians, você falou muito bem ontem, está nadando, está voando. Aliás, é um problema bom para o Tite ter muitas opções? Eu não sei, Corinthians que joga contra a Ponte Preta amanhã. Não é isso? Pedro Mota, boa tarde para você. Olá, Thiago, Bárbara, muito boa tarde para vocês. Olha, é uma boa opção, né, para o Tite ter... É uma boa alternativa para o Tite ter muitas opções aqui. O Tite que vive essa situação muito boa no campeonato, é o líder isolado, tem 29 pontos. E aqui no CT Joaquim Grava, Zona Leste, São Paulo, agora há pouco começou o treinamento. O Elton, nosso cinegrafista, vai mostrar ali. Por enquanto, o Tite ainda não dividiu os times. Portanto, a gente ainda não pode ter uma ideia de qual equipe ele vai escalar para a partida de amanhã contra a Ponte Preta. Os jogadores estão ali fazendo um aquecimento, um bobinho, todos de azul. O elenco inteiro do time está lá. Ontem, na segunda-feira, o Tite colocou em campo apenas os reservas, os titulares que atuaram nas últimas duas partidas do Corinthians, a vitória contra o Ituano e contra o São Bernardo, ficaram na academia. Hoje todos estão ali com bola, provavelmente daqui a pouco o Tite ainda vai dividi-los. Portanto, as notícias que a gente tem aqui são mais das negociações, né? São mais da parte de fora de campo, que também afeta o bom futebol do Corinthians. Bom, a diretoria se movimentou nesta segunda-feira e comprou os direitos econômicos do Luca, atacante que vem se destacando no Corinthians nessa temporada. O Luca, que já fez 15 jogos, marcou 4 gols. Ele estava emprestado ao Corinthians, pertencia ao Criciúma e ao Cruzeiro. Agora, o Corinthians gastou R$4.500.000 e comprou 60% dos direitos do Luca. Os outros 25% pertencem ao Cruzeiro e 15% ficam para o Criciúma para uma negociação futura. Ou seja, quando o Luca for vendido por um valor maior, aí Criciúma e Cruzeiro ainda têm direito a receber uma parte desse valor. O Luca, que vem se destacando aí nessa temporada, marcou 4 gols, marcou um dos gols do Corinthians na última partida da Libertadores contra o Cerro Porteño. Outro jogador que o Corinthians renovou o contrato, que também vem sendo importante nessa temporada, é o meia Rodriguinho. O Rodriguinho renovou o contrato até o fim de 2017, essa notícia é de agora há pouco. O Rodriguinho, que está no Corinthians desde 2013 e se tornou aí fundamental no decorrer do último ano, joga ali ao lado do Elias, ganhou a vaga de titular. Outro jogador que vem chamando atenção aqui, não está aqui, mas com certeza hoje à noite todos os jogadores vão torcer muito por ele, é o Felipe, o zagueiro Felipe, 26 anos, que teve uma carreira, Thiago e Bárbara, meteórica. Em 2010, há apenas 6 anos, ele disputava a 4ª divisão do Campeonato Paulista. Hoje é líder com o Corinthians, 29 pontos. Ele disputava a 4ª divisão, estava no União Mogi. Depois foi para o Bragantino, aí em 2012 chegou ao Corinthians, não se destacou muito até chegar o ano passado na campanha vitoriosa do Campeonato Brasileiro. O Felipe deslanchou e agora está na Seleção Brasileira, vai atuar ali na vaga do Davi Luiz na zaga. Eu volto também, não vou fazer uma chamada tão bonita como do Thiago Crespo aqui, dando números, mas a gente volta com uma coisa melhor. A gente volta com a entrevista coletiva daqui a pouco, então, para definir que Corinthians que vai enfrentar a Ponte Preta amanhã na Arena Corinthians. Volto com vocês, Thiago e Bárbara.